mais emocionantes que eu já pude presenciar. Porque não é uma pessoa qualquer, né, gente? Estava ali, marcou de homem essa sanfona. É o filho do seu Francisco. Filho que seu Francisco tanto acreditou. Quando esse filho vira e fala: pai, eu quero ser músico, eu quero ser cantor. E esse pai fala: siga seu sonho, meu filho. Mas como criança, o pai tem que prover tudo. E o seu Francisco foi o herói dessa história. Não somente de Zezé de Camargo e Luciano, de todos os outros filhos, de todos os netos, de 4 bisnetos. Uma família linda. E essa imagem que você, que está ligando agora aqui no Cidade Alerta Goiás, 6 horas e 1 minuto, essa imagem foi a homenagem que esse filho, junto com amigos e familiares, fizeram na despedida do seu Francisco. Seu Francisco foi enterrado agora há pouco, 83 anos de vida. Ele lutou demais. A família disse que foi uma luta incessante porque ele queria viver. Mas às vezes o nosso coração não consegue comandar o nosso corpo e não tem mais forças. E uma das coisas mais lindas que eu já ouvi de um filho dizer sobre um pai ou sobre uma mãe é que se existe um céu, assim disse Zezé de Camargo, meu pai está lá. Pode cortar aqui para o estúdio, por favor. Eu convido a todos os nossos telespectadores, até 7 horas e 10 minutos. Nós vamos homenagear quem eu diria que foi talvez o maior fã do Cidade Alerta. Porque o seu Francisco se colocava assim: vocês não fazem ideia do trabalho que esse homem deu dentro de um hospital. Ele queria uma televisão. E ele queria que aquela televisãozinha tivesse ligada aqui. Que sintonia é essa? A gente não entende. Mas é carinho, é amor, que só o telespectador pode explicar. E esse amor, durante todos os 5 anos do Cidade Alerta, nós vamos tentar retribuir. Nós vamos ter a presença de familiares, a presença de amigos, a presença de pessoas que fizeram a história de Zezé de Camargo e Luciano. E quando a gente fala de Zezé de Camargo e Luciano, é impossível não ter à frente, eu não digo atrás, não ter à frente um pai que vestiu a camisa e que fez tudo. Falou: meus filhos querem isso, pois eu darei isso a eles. Mesmo morando numa casinha humilde e não tendo dinheiro no banco. Tenho certeza que vocês vão se emocionar, assim como toda a equipe já se emocionou durante toda a cobertura no dia de hoje. Se eu tiver o... gente, esse dia aí, daqui a pouquinho você separa esse vídeo pra mim, que esse dia aí ele tava assistindo o nosso programa com a dona Helena. Mas antes eu vou com o Fred Silveira ao vivo, que ele está ali no local onde foi sepultado o seu Francisco. Fred Silveira, você também se emocionou, que eu vi pessoalmente. É difícil, meu irmão, segurar, porque quando uma pessoa tão boa se vai, a gente percebe que ali também vai um pedacinho da gente, porque é um exemplo que a gente podia seguir.